Boa noite a todas, todos e todes. Sejam bem-vindos a esse encontro. Meu nome é Juliana, eu faço parte da equipe de programação do Sesc Pinheiros. Sou uma mulher branca, com olhos castanhos, cabelos castanhos, ondulados e compridos, com uma franja na altura das sobrancelhas. Estou usando uma blusa preta com grafismos brancos e atrás de mim tem uma estante com livros e algumas plantas. Esse bate-papo faz parte do projeto Atualmente, que pretende organizar encontros com jornalistas e especialistas para discutir temas atuais e explicá-los de forma acessível para pessoas curiosas por entender os acontecimentos de hoje no Brasil e no mundo. Hoje nós teremos a honra de conversar com a Andrea Coutinho Loubach e a Leonildes Nazar, com a mediação da Svilaine Silva, sobre justiça climática. Por que os pobres são os mais afetados pelas mudanças climáticas? Qual é o papel de homens e mulheres negras da população quilombola, das comunidades tradicionais e de outros grupos marginalizados nas discussões sobre adaptação e mitigação dos impactos do clima? Estamos acompanhados também de nossos intérpretes de Libras, a Eliane e a Paula. E é possível fazer perguntas e comentários através do chat que chegarão até os nossos convidados. Gostaria então de passar a palavra para a nossa mediadora, Svilaine Silva, que é engenheira ambiental e ativista socioambiental. Fala da pauta climática através do Ambient Talking, plataforma que liga o clima, gênero e raça. Obrigada pela presença, Svilaine. Bem-vinda. Obrigada, Juliana. Obrigada pela apresentação. Boa noite a todos que estão assistindo a gente pelo YouTube. Me autodescrevendo, eu sou uma mulher negra, estou de colar, gargantilha, estou com fone de ouvido branco, atrás uma parede bege e meu cabelo é cortado curtinho, baixinho. E um vestido colorido, verde e preto. Manchas de onça. Então, como a Juliana falou, o meu nome é Svilaine e hoje nessa mesa a gente vai falar sobre justiça climática. E justiça climática é um tema que tem aparecido cada vez mais e tem sido mais visto e ganhado mais notoriedade dentro da pauta climática, que hoje em dia já não tem como a gente falar do meio ambiente sem falar sobre justiça climática, sobre pessoas. E contextualizando minimamente, que as nossas convidadas vão trazer aqui um papo super massa para a gente, justiça climática, não tem como falar de justiça climática sem falar de gente. Então, quando a gente pede justiça climática, são para as pessoas que são menos responsáveis pelas emissões dos gases do efeito estufa. E são as pessoas que são as mais condenadas e mais impactadas por isso. E, primeiramente, eu chamo a nossa primeira convidada para trocar um pouquinho com a gente sobre o que é mudanças climáticas e colocar todo mundo no mesmo patamar para entender o que é justiça climática, que é a Andrea Coutinho Loubach, que ela é jornalista pela PUC-Rio, mestre em Relações Étnico-Raciais pela CETEF, no Rio de Janeiro também, e especialista em justiça climática. Atualmente ela é fellow do programa Humphrey Fellowship, não sei se eu falei certo, desse ano, de aperfeiçoamento profissional na Fulbright, na Universidade da Califórnia. Ela já trabalhou como coordenadora de comunicação no Instituto Clima e Sociedade, no ICS, e no projeto Justiça Climática e Socioambiental do Instituto Alana. Em seguida, ela coordenou um estudo inédito de justiça climática, gênero e desigualdade, que será lançado pelo Observatório do Clima, muito importante, e também participou ativamente da tradução do livro Justiça Climática, Esperança, Resiliência e Luta por um Futuro Sustentável. Então, eu chamo a Andrea, primeiramente, para dar esse contexto do que é justiça climática, e também já coloco a Leonildes aqui para a gente ter as duas aqui e elas poderem discutir um pouco, trazendo para a gente o que é justiça climática. E a nossa segunda convidada é a Leonildes. A Leonides, ela é cientista política internacional maranhense, PhD pelo Instituto dos Estudos Sociais e Políticos da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, e há 10 anos luta como pesquisadora
e em assessoria institucional de projetos de organizações de sociedade civil, especialmente nas agendas de mudança climática e justiça socioambiental e direitos humanos. Ela também é socióloga política e sociologia política e democracia, e é pesquisadora do Laboratório de Análise de Política, Análise Política Mundial, LabMundo, e do Observatório Interdisciplinar de Mudanças Climáticas. Entre 2019 e 2020, foi pesquisadora visitante do Center for Latin America Studies da Universidade de Califórnia e no Instituto Clima e Sociedade, organização onde trabalha desde 2016. Então, a gente consegue ver que a gente está muito bem armado aqui para falar sobre justiça climática, vindo de mulheres negras e também de mulheres negras extremamente qualificadas para falar com isso. Além da vivência, uma qualificação profissional muito incrível. Então, meninas, passo o microfone para vocês para a gente começar com o pessoal contando o que é justiça climática. Obrigada, Vislane, pela sua generosa apresentação. Obrigada pelo convite. Que honra estar aqui com vocês, que honra estar aqui com a Léo, que honra discutir um tema que é tão importante para a sociedade, tão importante para mim pessoalmente e profissionalmente. Antes da gente começar, eu estava fazendo uma busca no Google Trends, entendendo como justiça climática é geralmente pesquisado. E aí é muito interessante, eu gosto de fazer isso com palavras e combinação de expressões, porque mostra o quanto as pessoas buscam, às vezes, por algumas respostas prontas e rápidas, né? O que é justiça climática? Justiça climática e população vulnerável. Por que protestos sobre justiça climática? E aí vai aparecendo cada combinação das buscas mais diárias e buscas mais recorrentes do Google com a combinação de justiça climática, quando, na verdade, a gente nem consegue limitar o tema pela sua complexidade e pelas suas infinitas possibilidades de definição, de ilustração e de contexto. Então, eu queria começar, na verdade, me autodescrevendo. Eu sou uma mulher negra e eu estou usando um terno branco. Atrás de mim tem uma parede amarela meio bege. Eu estou usando um batom marrom e o meu cabelo, ele é um cabelo crespo. Eu estou com duas tranças no início do meu cabelo e duas marias chiquinhas um pouco para o alto. Então, essa é um pouco da minha autodescrição. Eu não sei se a Léo quer fazer também, ou então depois a gente começa, ou ela faz depois. Como a gente pode fazer? Você quer fazer, Léo? Eu vou falando? Tá bom. Então, tá bom. Depois você faz. É porque eu esqueci. Então, eu acho muito importante, assim, como ponto de partida, compartilhar um pouco com quem está aqui, compartilhar um pouco com essa mesa, como eu me encontro com esse tema, né? Como ele me encontra. Eu digo realmente que foi um tema que me escolheu. Porque desde a graduação, eu fiz jornalismo na PUC, eu tinha alguns conflitos pela cidade, porque eu percorria longas distâncias. Eu morava em São Gonçalo, numa região metropolitana do Rio de Janeiro, e eu ia até a PUC, que ficava na zona sul do Rio, que fica na zona sul do Rio, e nesse trajeto de pensar o desenho das cidades, de pensar sobre racismo ambiental, ainda que eu não tivesse tanto contato com o que significava o conceito e com as referências sobre o conceito, entender os desafios da cidade a partir da mobilidade urbana foi meu primeiro contato assim, com o tema, ainda que eu não fizesse ideia, né, de que eu trabalharia com isso anos depois. Então, pensar a segurança pública, pensar como as oportunidades e as possibilidades da cidade estavam diante de mim, né, enquanto uma mulher negra, enquanto moradora de São Gonçalo, jovem, periférica, isso para mim foi meu primeiro encontro com o tema. E aí, há exatos 4 anos atrás, eu comecei a trabalhar com a agenda climática e o desafio para mim foi muito especial, porque foi um desafio de traduzir o que estava acontecendo, alguns dos principais temas relacionados à energia, transporte, uso da terra, economia de baixo carbono, política climática. Como que a gente conseguia traduzir os projetos que a organização que eu trabalhava, onde eu conheço a Léo, que é o Instituto Clima e Sociedade, como que a gente conseguia traduzir aquilo de uma forma palpável para todos os públicos, para todas as audiências, e trazer a ciência do clima e a agenda ambiental de uma forma contextual para cada um dos públicos. E eram muitos públicos, né? Ainda são. Então, esse foi o meu primeiro desafio, um desafio de comunicação climática, que, para mim,
também representa um desafio de justiça climática. Enquanto a linguagem, enquanto as terminologias, enquanto as publicações e pesquisas forem uma barreira para que as pessoas mergulhem no tema, isso também, na minha visão, é classificado como um dos caminhos de injustiça climática. Então, como que a gente pode ter um ponto de partida? Assim? Porque os espaços que eu me vi quando eu entrei na agenda climática eram espaços dominados majoritariamente por homens brancos, espaços com linguagens muito distantes da minha realidade e não dialogavam diretamente com a base, né? Não dialogavam diretamente com as pessoas que eram em eventos, em explicações muito reduzidas a populações vulneráveis apenas. Então, é a partir dessa inquietação e a partir desse desconforto nesses espaços elitistas, brancos e muitas vezes dominados por homens, cientistas, super comprometidos com a ciência do clima e suas emergências, mas talvez um pouco menos com diversidade de vozes, com nomear quem são esses corpos e quem são essas vozes afetadas pelos impactos climáticos. Né? E a gente sabe aqui que esses corpos têm raça, têm gênero e têm lugar social. Então, é a partir daí que eu tenho o meu mergulho em justiça climática e socioambiental, e ele surge muito de uma necessidade de olhar a perspectiva da emergência climática em algumas dimensões, né? A crise, o tema, as causas e a consequência. Então, a partir do momento que eu entendi que as consequências são também uma questão de justiça social e essa justiça social precisa ser racializada, a perspectiva da justiça climática ficou mais perto de mim. Porém, quando eu comecei a procurar referências da academia, referências de quem estava falando sobre isso há muito tempo, eu percebia que as referências também vinham de países do norte global e muito embranquecidas, com uma perspectiva muito diferente do Brasil. Então, encontrei um novo problema a partir desse mergulho de tentar entender e trazer mais evidências, trazer mais ilustrações e me aproximar do tema relacionando com a minha vida, com a minha realidade e com o meu grupo social. Então, acho que para entender o conceito de justiça climática, a gente vai lá atrás, porque a primeira vez que ele foi mencionado foi em 1999, numa publicação que se chama Greenhouse Gangsters versus Climate Justice, que era uma publicação que denunciava a indústria de petróleo enquanto associação criminosa. Então, era um documento assinado por 122 empresas que eram responsáveis por 80% do dióxido de carbono emitido nos Estados Unidos, aqui onde eu me encontro hoje. Então, a primeira vez que esse conceito ele vem, assim, que ele emerge, ele vem de uma crítica, de uma denúncia por justiça ambiental e de justiça climática. Então, anos depois, quando a gente celebra o Acordo de Paris, a gente vê novamente o conceito de justiça climática logo no preâmbulo, né, do Acordo de Paris, o que foi muito celebrado, porque ainda não havia acontecido em outros documentos internacionais, mas para a gente entender assim, o que esse conceito significa e a complexidade e as possibilidades, acho que eu gosto muito de falar o quanto que ele evoca outras perguntas sobre invisibilidade, sobre participação, sobre educação climática, sobre transparência e também sobre linguagem. É interessante pensar quanto que a justiça climática se relaciona com outras justiças, né? O conceito de justiça intergeracional, justiça urbana, justiça energética, e aí por aí a gente puxa outras necessidades, como segurança hídrica, segurança alimentar, e aí vem uma pergunta muito importante, né? Quem precisa de justiça climática no Brasil, afinal? Quem são as pessoas que precisam? E quem são as pessoas que estão falando sobre isso? Quem são as pessoas que estão se movimentando em diferentes abordagens por justiça? E quais são as noções de justiça, que eu acredito que a Léo vai falar em seguida? Bom, para começo de conversa, eu queria trazer essa breve reflexão e a gente continua em breve. Muito obrigada, Andréia. E é muito bom, né? Porque a gente vê que não, justiça climática não é só um assunto que a gente está lendo na academia, faz muito parte de quem a gente é também, dos caminhos que dali a gente consegue seguir, vai seguindo daqui para frente. E agora, com muito prazer também, eu chamo a Leonildes para trazer esse primeiro contexto de justiça climática para a gente continuar nosso papo. Opa, maravilha, vocês me escutam?
Ah, ótimo. Legal. Bom, boa noite a todos, todas e todos. É um prazer estar aqui hoje. Eu desejo saúde. Meu nome é Leonilde Nazar. Como a Izzy muito gentilmente já me apresentou, sou cientista política, sou internacionalista e artista popular, sou pesquisadora do Observatório Interdisciplinar de Mudanças Climáticas. E fazendo minha autodescrição, eu sou uma mulher negra maranhense, descendente afro-indígena da África Ocidental, de tronco indígena do Tapecuru e sírio-libanesa, portanto, olhos puxados, nariz finos, pele amarela e lábios grossos dessa minha diversa ancestralidade, com meu cabelo crespo, agora em black power mediano. Eu estou com uma blusa verde, brincos redondos brancos, com uma rede amarela e uma espada de São Jorge que me protege no fundo. Muito feliz por esse encontro com o Izzy e com a Andrea. Ainda é bom lembrar o quanto esses espaços online, mesmo com a distância e o cansaço, podem ser instigantes e nos ajudam a ver as nossas amizades, né? Então, obrigada, Juliana, por isso e pelo convite, e cumprimento também Rafael, Paula e Eliane, que estão aqui nos apoiando hoje. Bom, eu sei que esse tema da justiça climática, como a Izzy contou um pouquinho no início, né, ele tem nos atravessado de uma maneira mais recorrente, assim, em tempos recentes, e percebo isso com particular atenção em pesquisas e na escrita, quero dizer, não só como um processo que decorre do maior interesse público na agenda do clima, mas também, e talvez principalmente, como uma gradual construção de repertórios e de práticas de atrizes e atores do campo socioambiental no Brasil e no mundo. Desculpa. Então, tratando disso, eu quero assumir aqui o lugar de pesquisadora militante para conseguir fazer alguma contribuição nesse assunto, e acho que assim é onde eu realmente mais consigo. E nisso acho que vale muito a pena mencionar, para depois a gente ir ampliando olhares no debate, que essa construção de repertórios e de práticas em torno desse conceito de justiça climática, acho que mostra algo evidente dentro da agenda do clima, que é muito crucial a gente ter em vista. Eu acho que a gente está, na verdade, diante de disputas normativas e de princípios sem precedentes. Acredito que ela deu uma travada. Vamos ver, esperar uns minutinhos. Acho que a gente perdeu ela por um momento. Então, vou seguir com uma pequena perguntinha. Aí, quando a Léo voltar, ela consegue terminar o raciocínio dela para a gente, que é extremamente inspirador escutar a Leonides. Ela tem uma capacidade de sintetização e explicar sobre justiça climática, uma principal dela, de uma forma impecável. Andréia... Ih, ela voltou. Agora a gente te tem, Léo. Vocês me perderam? A gente perdeu por alguns segundos. Você voltou bem rápido. Sim. Ah, maravilha. Não sei exatamente onde vocês me perderam, mas, bom, eu também acabei me perdendo aqui no raciocínio, na construção aqui de raciocínio. Desculpa, eu não percebi que eu tinha caído, tá bem? Mas, bom, voltando aqui para o diálogo, eu ia mencionar assim, que me parece que nesse processo de construção de repertórios, de práticas em torno de uma agenda de justiça climática, dentro de uma agenda de política climática, ou seja, num campo ambiental mais amplo, eu acredito que a gente esteja num momento de disputa de normatividades, né? E que isso me parece que se configura num lugar em que finalmente conseguiu se compreender, e aí pelo menos para uma maioria grande de atrizes e atores desse campo socioambiental, de que a agenda do clima é uma agenda de muitas dimensões, e que, portanto, não dá para se avançar em termos de política sem considerar as realidades sociais que nos atravessam, um pouco como a Andrea já estava discorrendo, né? E nesse lugar, eu estou falando especificamente, e acho que isso pode
nos ajudar muito a compreender esse conceito, se a ideia é compreender conceitos, né? Estou falando especificamente da reprodução de relações econômicas e sociais de poder que organizam a nossa sociedade. Principalmente do racismo como a fonte que evidencia e sustenta todas elas. Né? Então, olhando para aquela pergunta, por que pobres são mais atingidos? Acho que não é exatamente desse lugar qualificatório dessa categoria social. Eu acho que tem um lugar mais amplo de olhar para as realidades sociais e de como diferentes populações, sobretudo no sul global, estão sendo impactadas pela agenda das mudanças climáticas. E aí, quando a gente olha para essas relações de poder que organizam a nossa sociedade, sobretudo das questões da reprodução desse racismo sistêmico, das desigualdades de gênero sistêmico, eu acho que a gente consegue evidenciar ainda mais essa relação entre impactos e distribuição diferente dos efeitos do clima. Então, mas o que eu acredito que importa assim, para a discussão? Né? Acho que o que importa é uma equação muito simples. Eu acho que a gente chegou a um momento tão profundo de aperfeiçoamento das desigualdades provocadas pelo capitalismo global, que determina nossas formas de produção predatórias e emissoras de gases, que determina a maneira como a gente come, como a gente se veste, como a gente se relaciona, como a gente se move, que modificar suas bases para um futuro mais sustentável, mais resiliente, mais seguro e mais justo só é possível se a gente mexer nessas estruturas. Então, esse lugar de discussão sobre justiça, eu digo que ela é normativa, porque impacta diretamente numa agenda que é política. Né? Inclusive, vejam, isso não significa que mexer nas estruturas de modelos econômicos baseados em fósseis, por exemplo, com alto potencial de emissões, nos levará a um futuro mais justo ou de igualdade, como eu prefiro pensar. Né? O sustentável... vocês estão me escutando, pessoal? Tá tudo certo? Só para saber se eu não caí de novo. Sim, a gente está te ouvindo. Acho que a Andréia está tendo um probleminha com o áudio dela. Perfeito, legal. Nesse lugar da gente discutir futuros mais justos, a gente entra no campo de normatividade de disputas, na verdade, que são políticas. Porque a agenda do clima ela responde a vontades políticas simplesmente porque ela é uma agenda de desenvolvimento. Ela não é uma agenda estritamente ambiental. E então, quando eu falo de justiça junto com igualdade, mobilizando o conceito de igualdade, por exemplo, a gente entra num outro lugar para pensar em construção de agendas políticas. E por isso que o sustentável ele não é necessariamente mais igualitário. Né? E aí é por isso que tais conceitos como justiça climática, justiça distributiva, imparcialidade, enfim, várias interpretações que têm sido mobilizadas dentro do campo de justiça climática, para mim elas representam não um movimento, mas sim contribuições num espaço de disputas normativas e que, ao mesmo tempo, nos trazem oportunidades super importantes. Né? Então, acho que posso fazer essa introdução inicial, não sei como a ISVE prefere conduzir, mas falando de justiça climática, numa primeira leitura, né, mais de um campo político, essas seriam minhas contribuições iniciais. Muito obrigada, Léo. Acredito que a Andréia teve um probleminha com o áudio dela, mas ela daqui a pouco está voltando aqui para continuar contribuindo com a gente. E o que eu gostaria de trazer agora é que a gente já trouxe esse conceito do que é justiça climática, que a gente pudesse falar um pouquinho também do que você trouxe um pouco na sua fala, Léo, de injustiças climáticas, né? Porque são nesses espaços que a gente vai vendo, a gente vê mais as injustiças climáticas do que a justiça climática num concreto. É muito mais fácil ver as nossas pequenas injustiças ali todos os dias do que ver um grande aparato de justiça climática, que nos falta um pouco também, né? Então,
Eu gostaria que vocês comentassem um pouco sobre essas pequenas injustiças climáticas que a gente vem passando pelo Brasil, que hoje são bastante noticiadas, como as chuvas que estão acontecendo por todas as partes do Brasil, e também, principalmente, pegando, infelizmente, no público foco, que acaba sendo pessoas negras, pessoas periféricas, e também passando pelo racismo ambiental, que é um termo que hoje a gente tem falado, hoje a gente tem associado bem mais raça e clima. Então, se vocês pudessem comentar um pouco e falassem, exporem a ideia de vocês sobre essas injustiças climáticas que a gente tem vivendo, seria incrível. Eu não sei se a Andrea está conosco. Acho que ela está tentando conectar. Mas eu posso começar, e aí super interessante isso, que tu traz uma discussão logo à frente, né, para a gente falar um pouco sobre injustiças climáticas. Né. Para mim, num certo sentido, e aí pode ser uma leitura muito particular, eu acho que não existe tematicamente uma distinção de injustiça. Para mim, justiça é injustiça sob quaisquer níveis. Né. É claro que para uma leitura e para a construção de uma agenda política, a gente vai tratar injustiças climáticas a partir, né, dessa distribuição desigual de efeitos do clima dentro de uma perspectiva de justiças ambientais também dentro de outras dimensões que talvez não estejam estritamente relacionadas às mudanças do clima. Né? Mas eu acho que o ponto principal que a gente deve pensar e observar quando se trata de injustiças climáticas é resgatando um pouco da minha fala anterior, é de uma dimensão que está nesses processos históricos que não começou ontem, que não começou 20 anos atrás, nem 30 anos atrás, quando a agenda do clima emerge multilateralmente, né? Ou seja, como matéria política nos espaços multilaterais. Mas sim de um processo que decorre de muitos e muitos anos, as injustiças, né? De pré-condições justamente reproduzidas e condicionadas a partir dessas estruturas de poder sobre as quais eu falei, que estão estritamente conectadas com essas relações desiguais econômicas e sociais que a gente tem no mundo. Né? Então, quando a gente pensa em justiça climática, não dá para desconectar dessas questões que têm a ver com desigualdades sociais, sobretudo à luz das desigualdades raciais, de gênero, de classe e assim, de todas as outras reproduções dessas relações de poder. Né? Então, quando a gente pensa em injustiça do clima, sejam aquelas que a gente identifica hoje, sejam aquelas que talvez possivelmente possam vir a se desdobrar em cenários disruptivos pelo aquecimento global, a gente está falando diretamente do que afeta a vida das pessoas, né? E quais são essas pessoas que serão afetadas considerando essas pré-condições de desigualdades, de vulnerabilidades, né? Ao mesmo tempo, o que eu percebo, e aí olhando para uma agenda não de injustiça, mas para uma agenda que, como eu prefiro discutir, né? Uma agenda do clima que seja embasada por princípios de igualdade. Né? De novo, eu acho que se conflagram oportunidades muito interessantes, né, para a gente pensar, e sobretudo porque a gente tem discutido, tem falado mais das questões de desigualdade, das questões das injustiças, dos impactos socioambientais, né, e dos possíveis cenários. De novo, acho que a ciência do clima tem chegado num estágio muito interessante de nos fazer pensar e de trazer para dentro das agendas políticas dos países, dos tomadores de decisão, todo esse repertório que vem sendo mobilizado, claro que muito criticamente e evidentemente, né, por movimentos, atores e atrizes do campo socioambiental. Né. Me parece que nesse campo de oportunidades, eu acredito que esteja o lugar mais interessante nesses debates em torno, não necessariamente da justiça climática por si, que pode ter, de novo, muitas camadas, mas sim da igualdade da vida. Eu acho que tem uma chamada
tem havido uma chamada para isso. Tratar das questões que envolvem enfrentar as mudanças climáticas de uma maneira justa, que envolva tanto a construção de agendas de mitigação e adaptação, considerando maior proporcionalidade, não só a representatividade de atores e atrizes nesses processos decisórios de políticas, principalmente a população negra, povos originários e tradicionais, que certamente trarão outras percepções estratégicas para as formulações e diretrizes políticas de desenvolvimento, quanto à construção de formas alternativas para esse desenvolvimento global em um futuro compatível e ao que o relatório do IPCC nos aponta, o relatório mais recente nos aponta, ou seja, um futuro inescapável de redução de emissões. Então, acredito que a gente fale de injustiça, mas que também vem de um lugar de muitas oportunidades para a construção de uma agenda política que vai para além do conceito de justiça em si. E eu acho que está muito conectado, normativamente falando, e saindo aí do meu lugar, talvez, de pesquisadora, a uma agenda que paute igualdade, direitos e, sobretudo, vida. Me parece que esse componente de vida, de outras formas de resistências e de reexistências, isso não está muito colocado quando a gente pensa hoje numa agenda de mitigação, numa agenda de adaptação, ou seja, temas relacionados à agenda do clima, numa percepção mais plural de política climática global. Muito obrigada, Leonildes. André, então, fazendo também essa pergunta para você, que acredito que você caiu antes de escutar, que a gente falou um pouco que a gente, hoje, a gente vê mais essas pequenas injustiças acontecendo. A gente vê a quantidade de chuvas que acontece e que está acontecendo ainda no Brasil, afetando várias populações, e afetando populações extremamente específicas, pessoas negras, periféricas, e acaba que essas injustiças passam muito pelo racial também. Então, eu gostaria que você falasse essa questão do racismo ambiental e essas injustiças climáticas que vêm acontecendo no nosso país. Obrigada. Bom, eu queria dividir com vocês uma experiência muito recente, de entrevistas em profundidade com diferentes lideranças do Brasil para a construção desse estudo que você falou na minha apresentação e que ele, infelizmente, ainda não está publicado, mas em breve ele vai estar aqui com a gente para pautar as discussões e também trazer essas narrativas. Foram diferentes lideranças, em sua maioria mulheres negras, de diferentes lugares do Brasil, diferentes regiões e cidades. E foi muito interessante entender como que elas estavam faltando o problema e também a solução, porque como elas eram de grupos sociais diferentes enfim, de diferentes pontos de partida, os desafios sociais rurais, os desafios sociais urbanos eram completamente diferentes, como elas entendiam o próprio conceito de justiça climática, como ele atravessava a realidade delas. Depois desse estudo, que para mim foi, depois dessa escuta, que foi talvez um divisor de águas para mim, entender o quanto algumas pessoas, alguns espaços simplesmente se limitam a definir um conceito sem mergulhar nas complexidades que ele traz e realidades. Foi muito interessante, por exemplo, ouvir uma das entrevistadas, que ela faz parte de um quilombo no Maranhão, e ela estava muito, muito revoltada, muito, muito indignada com uma obra recente de um linhão de energia que atravessou 111 quilômetros para levar energia para uma outra cidade e passar e assim fincar as torres nos campos, nos quilombos. E foi muito interessante porque nessa de invisibilidade, nessa de, ok, isso foi feito e as pessoas sabem sobre isso, mas nenhuma atitude jurídica, não houve nenhuma legalização, não houve nenhuma denúncia numa instância maior para impedir que isso acontecesse, foi muito certeiro entender como que o racismo ambiental ele se instaura, ele se materializa e ele realmente atravessa direitos básicos de pessoas para que outros projetos sejam construídos. E uma fala que ela fez, que me marcou muito, foi: racismo ambiental para mim é quando as nossas vidas, a nossa ancestralidade, a nossa realidade
é silenciada por grandes projetos. E o grande projeto que ela estava se referindo era esse Minhão de Energia. Isso foi um caso muito recente, foi no último ano, e foi tudo muito rápido, assim, essa violação de direito. Então, pensar cidade, pensar como os territórios são invadidos, pensar nessa territorialização e na violação de direito diretamente relacionada, indissociável, é um dos caminhos de pensar a justiça climática de uma forma visível e de uma forma palpável. E quando eu falo isso, porque às vezes as realidades sobrepõem as próprias definições, né? Eu posso me limitar fazendo várias referências e fazendo várias conexões e fazendo várias descrições e ainda assim não definir o que significa justiça climática para o Brasil. Acredito que a Léo trouxe um panorama que, infelizmente, eu não consegui ouvir por problemas técnicos. Esse estudo, para mim, ele mostrou o quanto o pautar das soluções que a Léo acabou de falar e o pautar das próprias necessidades, o pautar das próprias realidades, eles são muito diversos. E o quanto o gênero era um marcador muito forte na luta dessas mulheres pela justiça climática, a partir do que elas precisavam para esse momento da vida delas e dependendo da própria estação do ano, né? Então, eu não posso falar muito porque ele não está publicado e existem outras questões envolvidas, mas esse exercício de escuta, de estratégia de adaptação e mitigação a partir do território, para mim, ele é o que a gente precisa, o que falta ainda na comunidade climática para que a gente consiga contemplar outras realidades. Agora, a gente está enfrentando várias questões de injustiça climática muito recentes em Petrópolis, na Baixada Fluminense, agora em Angra dos Reis, e é muito interessante que, por mais que ainda não exista um monitoramento socioambiental, né, da racial e de gênero dessas vítimas, quando a gente olha, faz um exercício de olhar as entrevistas nos jornais das pessoas que estão dando seus depoimentos, que perderam suas casas ou que perderam pessoas da família e que têm um filho desaparecido, a gente consegue ver o marcador social da raça muito forte nesse exercício de observar jornais, telejornais, né? Então, o quanto a injustiça social ela tem um lugar social, uma raça e um gênero. Isso é um princípio muito forte para mim, porque quando a gente grita, seja em um protesto, seja em um texto, que não existe justiça climática sem justiça racial, a custo de quantas vidas e quantas histórias, de quantas vozes a gente está gritando isso. E o que está acontecendo nesse momento no Brasil é uma prova e uma ilustração disso muito forte. Então, falar de justiça ambiental, falar de racismo ambiental e de justiça climática em diferentes perspectivas e definições, a gente é atravessado pelo racismo estrutural no Brasil. Então, são muitas variantes e muitos caminhos. Nossa, como essa contribuição sempre abrilhanta muito o debate, Andréia. Você trouxe essa questão de grandes empreendimentos, e eu sou engenheira ambiental, né? Então, eu trabalhei um pouquinho com isso, e quando a gente está fazendo nesse processo de grandes empreendimentos, quando eles estão ali pegando as licenças de operação deles, está no projeto, tem que estar no projeto, públicas, que as pessoas entendam o que vai acontecer ali no território delas e que aquele espaço faça sentido. Então, quando eu trabalhei, estudei um pouco sobre isso, eu vi que as audiências públicas não tinham público, não tinha população local, era simplesmente passado e as pessoas tinham que aceitar, porque vinha muito falando que aquilo ia trazer prosperidade para o município. O município muito pobre, então precisa de um lugar para ser próspero. Mas acaba que as externalidades negativas eram tão grandes que, no final, mesmo todos aqueles empregos não fariam, não custeavam o problema que as pessoas tinham de saúde, que tinham que ir para o médico sempre. Então, a gente vê que essa injustiça climática, ela passa e ela é muito colada com a gente, o que a gente vive, e está sempre muito perto. Isso está muito perto aqui, que eu moro muito perto de Angra. Então, eu vejo a estrada agora, ela está interditada, então a gente não consegue levar doação para essas pessoas. Então, a gente vê tudo isso, racismo ambiental, de muito perto de onde a gente está vivendo.
E o que eu gostaria muito de trazer para vocês, a Andrea, sendo jornalista, a Léo, sendo cientista política, como a gente traz essa parte do advocacy e da comunicação para falar de justiça climática e levar isso para as pessoas que, no fundo, as pessoas que mais sofrem, elas sabem o que está acontecendo, só não sabem dar aquele nome, só não sabem, ah, isso aqui é injustiça climática, isso aqui é racismo ambiental, mas sabem que alguma coisa estranha que não acontecia 10 anos atrás passou a acontecer. Então, eu gostaria muito de saber, do seu lado jornalista, de como a gente consegue trazer esse assunto mais para dentro da mídia, de uma forma a chegar mais nas pessoas, e da Léo, dessa parte mais de advocacy, de como a gente faz com que isso vire leis e entre no Congresso e entre em votação. Ótima pergunta. Tem uma questão que eu e a Léo, inclusive, a gente estava conversando um pouco nos bastidores, sobre a linguagem, né? O quanto a gente tem comunicado sobre isso de uma forma acessível para todas as audiências e idades e bagagens, né? Quanto esse debate ele tem conseguido furar jeitos de dizer, jeitos de ilustrar, para que, enfim, a mídia também consiga fazer um trabalho de trazer as exemplificações e, ao mesmo tempo, os conceitos, os números, as evidências, de uma forma personalizada para cada público. Obviamente, a gente sabe que nem sempre a gente consegue personalizar o máximo que é possível, mas existem algumas estratégias de realmente trazer os leitores pela mão, os espectadores pela mão. E quando eu falo isso, é uma generosidade muito grande que às vezes falta na mídia de recapitular tanto conceitos quanto realidades e ambientar as pessoas. Eu acho que essa iniciativa aqui que a gente está participando é uma iniciativa que se propõe a isso, né, de destrinchar os temas complexos e aproximar das realidades que estão nos assistindo aqui agora e que isso aqui vai ficar gravado daqui para frente. O potencial desse material de chegar em escolas, de chegar em universidades, de chegar em diferentes públicos que se relacionam ou não diretamente com esse tema, já que emergência climática é um tema que diz respeito a todas as gerações e diz respeito a uma perspectiva de futuro. Então, como é que a gente traz essa informação, essa linguagem, essa comunicação, seja escrita, seja falada, seja por meio de pesquisas, seja por meio de vídeos e outras estratégias que a gente tem uma infinidade de possibilidades quando a gente tem a criatividade e o recurso para fazer. Então, a minha avaliação crítica da mídia, às vezes, é quanto existe ainda algumas barreiras para não reduzir os afetados diretamente, as populações negras, pobres, indígenas, quilombolas, apenas numa redução de vulnerabilidade. Então, isso, para mim, ainda é uma problemática muito grande, um desafio recorrente, né? O quanto a gente nomeia os problemas e nomeia as pessoas para além da vulnerabilidade, para além dos mais afetados, né? O quanto que a gente vai começar a inverter a lógica, okay? O que essas pessoas têm para dizer sobre isso no lugar de contribuição e no lugar de solução e não apenas no lugar de quem está recebendo os impactos diretamente. Então, enquanto jornalista, faço um exercício constante de tentar simplificar verbos, simplificar jeitos de dizer para que estrategicamente essa mensagem consiga chegar em lugares que eu nem consigo imaginar, né? Então, outra estratégia desse estudo que eu mencionei anteriormente é o quanto a gente conseguiu trazer alguns termos, trocar algumas terminologias, ao mesmo tempo trocar o jeito de dizer para que a forma fosse um pouco mais abrangente, né? Então, apesar de a gente ter se ancorado em algumas fontes acadêmicas que são extremamente importantes, de debates que vieram muito antes do que a gente está trazendo agora, a gente tentou fazer um jogo assim, de linguagem mesmo, para que quando uma mulher quilombola leia esse estudo ou leia esse capítulo, ela realmente se sinta em diálogo com ele, não algo muito distante, em terceira pessoa. Então, acho que educação climática e o jeito de dizer é um dos primeiros pontos de partida nessa comunicação climática, comunicação das injustiças, e não redução desses impactos apenas à vulnerabilidade. Muitíssimo obrigada, Galera Leonildes, da sua parte, ouvindo mais
desse lugar político de advocacy, por favor. Poxa, a bola está comigo. Tá, Benzo. Bom, acho que antes desse... Acho que é menos de um lugar político, isso, e aí eu faço uma leitura que talvez seja mais de um lugar, assim, social mesmo, né? Talvez uma coisa mais sociológica. Primeiro, eu acho que a agenda do clima não é uma agenda ambiental. Acho que esse é um primeiro ponto que eu colocaria, da maneira como ela foi construída e do ponto de vista dos conflitos e das dimensões que estão envolvidas dentro da agenda climática. Ela não é uma agenda ambiental estritamente, ela é um dos temas ambientais, né? Assim como biodiversidade também é, assim como desertificação também é, não à toa é que a agenda do clima surge num momento ali, surge institucionalmente falando, numa conferência que tratava do meio ambiente e desenvolvimento humano, né? Então ela é um tema ambiental, sim, mas ela não é uma agenda ambiental. E aí nesse lugar, eu acho que tem alguns entendimentos assim, que são interessantes para a gente ir construindo contribuições e percepções sobre política. Quando você me pergunta de incidência, eu acho que tem tudo a ver com esse lugar de incidência que não se restringe à esfera ambiental. E, na verdade, a própria institucionalização da agenda ambiental no Brasil, ela foi tudo menos único, exclusivamente ambiental, passando por uma agenda de desenvolvimento. Então, nisso, se coloca aí uma disputa que, para mim, é clara. A gente não vai discutir injustiças no campo falando somente de impactos socioambientais ou de racismo ambiental, por exemplo, né? Para mim, a gente vai discutir injustiças no nível em que a gente vai para disputa sobre projetos de desenvolvimento, projetos de nação, projetos de Estado, políticas de Estado, que não tem a ver diretamente somente com impactos socioambientais que a gente observa por meio de expansão, por exemplo, de fronteiras agrícolas com práticas predatórias, como a gente tem visto nos nossos principais biomas, né, como a Amazônia e no Cerrado, ou de grandes empreendimentos, por exemplo, instalação de termoelétricas, que tem feito impactos socioambientais muito diretos e sobre zonas de sacrifício muito específicas. E quando eu falo de zonas de sacrifício, eu estou pensando em pessoas que são racializadas e que, por serem racializadas, as suas opressões, elas são muito mais agudas e, por isso, sentidas imediatamente. E nisso, esses projetos de nação, projetos de desenvolvimento, nos colocam um desafio que não é só pensar nas injustiças, portanto, socioambientais, que a gente está percebendo hoje, né? E nas injustiças climáticas também, por conta dos efeitos desses processos de desenvolvimento econômico predatórios, né? Mas também e sobretudo nas injustiças que a gente vai começar a acompanhar e perceber de maneira mais intensa com esses cenários que se desenham a partir do aquecimento do clima. E na verdade, eu sempre, acho que até já te contei essa história, Izzy, da percepção da minha mãe, né? Sempre que a gente está em São Luís sentada, e a minha mãe, da ciência do clima, sabe tanto quanto eu acho, assim, né? Falando de métricas, de níveis de carbono, deve saber tanto quanto eu sobre isso. Mas ela sabe muito mais do que eu da percepção que ela tem, por exemplo, dos efeitos das ondas de calor. Então ela sabe, poxa, tá muito quente. O tempo do clima está esquentando e está diferente, porque nessa época não era para estar tão quente desse jeito, ou nessa época não era para estar chovendo tanto desse jeito, nessa época já era para a gente estar vendo X fruta e Y fruta, mas a gente não está vendo, né? Então, essas percepções que nos devem ser tão caras, eu acho que é nesse lugar que também entra e se conecta às disputas políticas. E é menos sobre a gente discutir imediatamente só os impactos, entende? Ou das vulnerabilidades, como a gente está entrando nesse lugar de discussão agora. Eu acho que o que se desenha, e que talvez, para mim, é muito mais urgente, é quando que a gente vai começar a deslocar essa discussão para um lugar
de imediato a construção de uma agenda de desenvolvimento que dê conta de outras lógicas, de outros saberes, não das injustiças como um todo, né? Mas no sentido de reparação histórica, que dê conta de conhecimentos e tecnologias dos nossos povos, que dê conta de outras relações com a Terra, que dê conta... A gente vai esperar acontecer esses eventos climáticos, né? A gente tem que esperar para a gente discutir injustiça, a gente tem que discutir igualdade, a gente tem que discutir direito à vida, como muitos, né, dos nossos povos, numa agenda que, para mim, deveria ser uma agenda do cuidado e do bem viver, tem feito do mundo. É uma disputa que não é ambiental, né? A gente está falando de racismo ambiental, está falando... É claro que o termo, o conceito racismo ambiental, ele organiza o entendimento de processos, né? De discussões sociológicas, de práticas, mesmo dos efeitos de impactos, etc. Mas a gente está discutindo desenvolvimento, a gente está discutindo processos de igualdade que querem dar conta de uma superação do racismo, né? Porque, ok, resolva ali a questão da injustiça climática imediatamente. Faça uma agenda do clima do ponto de vista do enfrentamento à mudança do clima de maneira mais justa. Então, façamos um mundo mais compatível com 1,5 graus, por exemplo, que, né, vise na redução de emissões de gases de efeito estufa, ou seja, uma agenda de mitigação ótima, uma agenda de adaptação que talvez seja um pouco mais convergente. Isso significa o justo? Quem vai continuar ganhando? Que tipo de práticas a gente está trazendo? Que tipo de saberes, outras lógicas, outros pensamentos, outras formas de conhecimento vão estar chegando nas nossas próximas gerações? Então tem um lugar aí da incidência política, né, que me parece que passa por essas compreensões, né, que passa por compreensões que estão para além realmente de discutir... as questões só de vulnerabilidade, né? A gente tem que ir para o campo de outras lógicas de economia, de desenvolvimento de fato. Inclusive, eu acho que a gente tem uma excelente oportunidade, sobretudo no Brasil, de pautar de fato uma agenda climática do cuidado e do bem viver, né? Que possa orientar esses planos de mitigação e de adaptação. Eu acho que existe um chamado de percepção política que não é das consequências sociais para essas populações. Eu acho que a gente talvez já esgotou um pouco o lugar de falar dos impactos e das vulnerabilidades, mas sim da consequência das intervenções dessas populações na economia e na política para alternativas relacionadas ao combate do clima. Então, é um lugar de redefinição global. E me pergunto como é que ela tem sido influenciada, né? E em que medida ela pode ser influenciada por processos que respeitem esses meios de vida, né? Como que essas pessoas estão sendo levadas em conta nessa agenda? E aí não tem a ver com representatividade e proporcionalidade, né? Tem a ver com processo decisório, tem a ver com tomada de decisão, né? E um pouco assim, para fechar mesmo, caminhando para o final, eu peço licença, me estendi um pouco, resgatando, né, uma fala da Lélia Gonzalez, que a gente até já compartilhou, que nos diz: foi dentro da comunidade escravizada que se desenvolveram formas político-culturais de resistência que hoje nos permitem continuar uma luta plurissecular de libertação. Então veja como as palavras, eu acho que têm efeitos que podem ser importantes. Justiça, libertação, igualdade, né? Tudo isso tem uma normatividade, mas qual que é a nossa agenda? Então acho que pensar uma agenda do cuidado e do bem viver pode conferir uma outra forma de pensar em processos de justiça e políticas sociais, porque traz para um campo um impulso de liberdade e direito à vida que são fundamentais. Câmbio. Ótima, ótima fala, Léo. Porque muitas das vezes a gente acha que a gente vai resolver todos os nossos problemas com tecnologia, ir para o espaço, mas muitas vezes o nosso futuro é ancestral, né? A gente tem que olhar para trás, ver tudo que foi feito lá atrás e reconstruir todos os ensinamentos que a gente já tem. Sim, os ensinamentos a gente já tem e falta transformar o nosso ensinamento, a nossa ancestralidade na política que rege o nosso país hoje. Então, muito, muito potente a sua fala e de Andréia também, comunicação sempre essencial.
A gente não consegue falar de nada sem a gente, nada sem nós, né? Que a gente não consegue falar nada sem a comunicação. Então, o quanto é importante a gente, às vezes, facilitar espaços, simplificando um verbo para que outras pessoas consigam entender e levar isso para mais longe. E agora a gente tem uma pergunta do YouTube, do Marcondes Coelho, em que ele quer perguntar para as nossas convidadas como pensar em ações locais que não sejam ineficientes quando comparadas à necessidade de ação global para frear emissões e manter 1,5 da meta de Paris. E aí? Bom, 1 milhão de possibilidades para responder essa pergunta. E obrigada, Marcondes, pela pergunta. Acho que tem um ponto, um cerne, quando a gente pensa em propostas eficientes ou não, é concordar que sem política pública, crise climática não se resolve, né? Então, se a ciência é o cerne dos problemas e soluções, né? Se ancora a gente para tentar pensar em soluções, acho que quando a gente para observar o conhecimento dos territórios, sejam favelas, quilombos, aldeias, enfim, enquanto ali se encontram algumas problemáticas, algumas fragilidades que tornam esses espaços menos resistentes à crise climática ou aos impactos diretos ou indiretos, como é que a gente pensa no local, né, para tentar contribuir com o global? Uma vez eu escutei algo que eu nunca esqueci, que foi que individualmente a gente consegue fazer muito pouco assim, pela crise climática. E que a gente de fato precisa são políticas públicas ancoradas em ciências sólidas, concretas, enfim, e com um olhar de longo prazo. Mas e aí? E como que a gente dá conta dos problemas do território que estão acontecendo agora, né? Então, como é que o que vocês duas acabaram de falar em diferentes momentos, né? Como é que essas próprias tecnologias podem sim ser úteis para resolver problemas pontuais que estão relacionados à crise climática, mas também quando a gente amplia esse olhar para um olhar global, pensando no Acordo de Paris. Acho uma pergunta de milhões, porque existem problemas pontuais que a gente precisa resolver agora. A favela, por exemplo, sofre com calor intenso, sofre com questões de saneamento básico, questões de esgoto, questões de energia elétrica. Então, como é que essas ações que são articuladas no próprio território precisam de resultados imediatos, precisam de resultados para agora, porque as pessoas estão sofrendo nesse momento, mas é como que nesse mosaico, que é o olhar global para a agenda climática, pode fazer sentido no todo. Assim, eu não sei se eu tenho essa resposta, mas eu vejo o quanto é importante hoje a gente pensar no fortalecimento, nas políticas, implementar nas políticas que tornem esses espaços vulnerabilizados, espaços resistentes à crise climática em suas diferentes problemáticas e necessidades do momento. E voltando um pouco no que a Léo trouxe para a gente, hoje a gente está tendo um ATL em Brasília, né? O acampamento Terra Livre, onde a população indígena do Brasil, 8 mil indígenas, se eu não me engano, estão lá lutando pelo direito de vida deles, de não aprovarem algumas PLs que estão no Congresso. Então, a gente vê que essa movimentação ela é muito feita por pessoas e que pessoas que trazem essa ancestralidade muito forte e querem estar ali. E esse ano é um ano muito decisivo, né? Um ano político, um ano muito do que a gente vai entender como é que vai ser daqui para frente, se a gente vai continuar regredindo ou se a gente vai conseguir dar passos de formigas e avançar. Então, eu gostaria de saber de vocês como vocês veem esse cenário político e a justiça ambiental, como é que elas caminham juntos, né? A gente pensando hoje que a gente tem um espaço político que não é muito a favor às pautas ambientais. Na verdade, chamam organizações ambientais como se a gente destruísse o meio ambiente, né?
Então, gostaria de ter essa visão macro de vocês. Política 2023, melhor ainda. 2023, cenário de 2023 mais ideal nessa forma política para que a gente consiga ter esses papos não num tom ameaçador, mas num tom de vamos fazer daqui para frente, vamos seguir. E também não sei o tanto que vocês acompanham, mas a gente tem um acordo de Escazu, que é o primeiro acordo que fala sobre a proteção de ambientalistas. E hoje o Brasil não tem o acordo de Escazu ratificado, e mês que vem, esse mês, dia 20 a 22, a gente vai ter a primeira COP do acordo de Escazu. Então, a gente está indo para uma primeira COP de conferência do Acordo de Escazu, sem ter uma ratificação do Brasil, sem ter uma grande presença do Brasil. E isso também vem muito do político. Então, essa visão geral de vocês desse 2023, uma política, o Acordo de Escazu, trazendo essa pergunta confusa que eu acabei de fazer, que eu lembrei agora que o Acordo de Escazu também fala sobre pessoas, e que a gente vem conversando aqui, trazendo nesse papo pessoas como locais e principais tomadoras de decisão das nossas vidas. Então, joga essa batatinha quente para vocês, para a gente conversar um pouco sobre também. Vou aqui do meu lado? É isso? Tá. Talvez de trás para frente, Izzy, eu acho que a gente está num cenário que é muito decisivo, né? A gente teve experiências muito recentes olhando tanto para a política ambiental quanto para a política climática brasileira, que nos despertou um senso, assim, primeiro, das fragilidades ainda institucionais relacionadas à nossa democracia, quando da dependência imediata, né, dessa governabilidade que nos levou a um cenário de muitos retrocessos, né, do ponto de vista institucional, desmantelamento de arranjos institucionais da governança climática e da governança ambiental brasileira. Acho que, olhando, sobretudo, para o acordo que você mencionava, esse processo de criminalização dos movimentos sociais é um cenário muito alarmante, né, que abriu, assim, precedentes para legalização de ilegalidades, né, que nos deixa, de fato, numa situação muito preocupante a partir dos cenários que podem vir a se desdobrar com o resultado aí das eleições. E parece que acredito que Leonildes deu uma travadinha. Confirmou. Acho que ela caiu. Vamos lá. Andréia, você quer continuar? Aí a Leonildes conclui quando ela voltar. Posso sim. Vou ver se ela vai voltar rápido de novo, mas acho que não. Nossa, os nossos desafios tecnológicos, enfim, estão sabotando o nosso debate, mas não, a gente resiste. Bom, acho que em um ano eleitoral, e aí essa pergunta vem muito e cada vez mais nos debates que a gente participa sobre justiça climática, entre outras vertentes da agenda climática, alguns pontos assim, que a gente tem levantado, quanto é importante a gente observar nas propostas dos nossos candidatos e candidatas, quanto a agenda urbana do clima está contemplando financiamento que aponte para ações de redução de emissões e também de adaptação e mitigação. Então, o quanto a gente tem acelerado ou não a expansão do saneamento básico em territórios fragilizados e vulnerabilizados, e o quanto isso é uma prioridade, né? Porque se hoje no Brasil a gente tem 1 milhão de pessoas, por exemplo, como diz o estudo do IEMA, sem acesso à energia elétrica na Amazônia, isso é uma realidade hoje, e também outras milhares de pessoas sem acesso ao saneamento básico, como que a gente tem priorizado essa pauta em um ano eleitoral, ainda que essa não seja a nossa realidade urbana nas cidades, por exemplo, enquanto eu moro na cidade e estou fora do país, o quanto problemas que não me afetam diretamente estão sendo pautados ou não num ano tão decisivo, num ano que a gente teve tantas perdas em relação às políticas climáticas. Para além disso, também destaco a importância de ter um olhar de gênero
na construção de políticas climáticas, e aí pensando em meninas e mulheres, e pensando também nas interseccionalidades desses perfis, né? Estamos pensando em políticas de gênero para mulheres, ok, e que mulheres são essas, né? São as mulheres negras, são as mulheres quilombolas, são as mulheres indígenas, são as quebradoras de coco. Então, pensando nessas múltiplas interseccionalidades para a gente construir políticas com um olhar de gênero, com desafios pontuais e que tenham desafios nacionais, que se reflitam nos desafios nacionais. Bom, tô vendo a Léo de volta. Oi. Eu falei... Caiu legal aqui. Então, A chuva. Ah, tô te vendo. Muitos fatores externos influenciando na nossa conversa. Super. São as mudanças climáticas. Pelo menos aqui Aqui está chovendo de maneira surreal no Maranhão. Tudo bem que a gente está num período de chuva. Mas, bom, está chovendo muito. E aí a internet oscilou. Desculpem. Não, tudo bem. Acho que, não sei se você sabe exatamente de onde parou, mas, enfim, a gente tem mais perguntas também, mas a gente pode continuar de onde você parou. Não, maravilha. Eu não sei onde vocês me perderam, mas estava, assim, uma preocupação central dentro da pergunta que tu trouxeste. Eu ia começar de trás para frente, né? Assim, para mim, eu acho que a gente está num cenário que é, de novo, um cenário muito crítico, né, para o campo socioambiental brasileiro, mas me parece que também de oportunidades, assim, né, a partir do que a gente experienciou nesses últimos anos e tenho confiança de que a sociedade brasileira conseguiu ter uma percepção também da intensificação e da importância de a gente ter no centro das nossas preocupações e prioridades a agenda ambiental, a agenda de proteção ambiental, pesquisas mais recentes, inclusive uma pesquisa muito interessante feita pelo ITS com a Universidade de Yale, nos mostram como as brasileiras e os brasileiros já estão preocupados e entendem a importância da agenda de mudanças climáticas. Então, e olhando, por exemplo, para o contexto dos nossos biomas, né, de mais informação, mais participação, mais incidência de atores e atrizes políticas, quer dizer, um processo de coletivização que é muito importante em torno de agendas como a agenda da proteção da Amazônia, de defesa da Amazônia e do Cerrado, mas também da Caatinga, com movimentos muito interessantes acontecendo, por exemplo, no Ceará. Eu acho que a gente tem um lugar que é muito distinto para a democracia brasileira, né? Que é de um lugar em que as escolhas vão estar sendo colocadas a partir desses cenários de desafios comuns, mas também de um interesse que eu suponho que é um interesse comum, que é da defesa da democracia e da defesa também dos nossos biomas, do Brasil como um agente mantenedor, né, do sistema climático global. Então, me parece que essa percepção ela é interessante. Então, eu leio com muito otimismo esse lugar para onde a gente está caminhando, das escolhas, das decisões, e eu acho que quanto mais a gente falar sobre esses assuntos, com certeza, na percepção das pessoas, seja da minha mãe, da mãe de vocês, dos nossos parentes, dos parentes que estão em Brasília, certamente essa agenda vai tomar o lugar devido que merece aí nos próximos debates políticos. E só voltando um pouquinho também à pergunta do Marcondes, né, bem rapidamente, assim, eu acho que ações locais fazem parte do conjunto necessário de ações por ação climática, né, sejam elas em nível mais multilateral, das negociações, enfim, falando aí do processo de política climática mais global, acho que ações locais são tão importantes também. Muitas vezes as ações locais, a gente pensa, olhando para os municípios, né, sobretudo governos subnacionais, eu acho que eles têm mais dificuldade de conectar, um pouco como a Andrea estava nos falando no início, né, conectar a agenda de mitigação a agendas de adaptação. Acho que esse é um tema ainda muito incipiente, mas eu tenho observado processos muito interessantes, assim, de interesses, né, de alguns governos subnacionais relacionados ao tema. O jeito que a governança climática no Brasil está organizada, ela talvez dificulte um pouco a governança climática e a governança ambiental, né? O envolvimento dessas prefeituras, por exemplo,
nessa agenda, né? Quer dizer, uma coisa de centralização de orçamento, mas tem iniciativas que eu acho que têm contribuído para que ações locais possam vir a contribuir com uma construção de uma agenda política local muito, de políticas públicas locais muito interessantes, sobretudo olhando aí essa pluralização de financiamentos climáticos dentro dos arranjos, enfim, dos espaços multilaterais, com vários tipos de financiadores, seja doadores tradicionais ou não tradicionais, e parece que essa pode ser uma alternativa. E para além disso, acho que tem o nível das ações locais que está fora do espaço político institucional, né? E aí são das experiências de coletivos, de movimentos, de associações, sobretudo das ações de mulheres. Então, conheço as associações de mulheres da cidade de vocês, porque elas são as mais potentes de todas as experiências locais que eu já tive a oportunidade de conhecer. E isso passa não só pela maneira como elas estão pautando a agenda ambiental, mas também trabalhando o futuro com cultura, com arte, com educação, né? E disso, talvez, as ações globais possam aprender um pouquinho, né? Então, acho que era um pouco nesse sentido. Muitíssimo obrigada, Léo. Agora, é legal colocar em pauta também que a gente já está se encaminhando para o final. A gente tem mais alguns minutinhos para continuar a nossa conversa. E mais uma pergunta que eu trago para vocês, querendo saber da percepção de vocês, o que aproxima e o que distancia, né, pegando desse último gancho que a Léo deixou, que as governanças globais têm muito que aprender com o Brasil. Então, o que, que aproxima e o que distancia a agenda climática brasileira com a agenda global? Ótima pergunta, e eu queria responder refletindo sobre quando alguns planos de ação climática tem uma necessidade de planejamento e gestão multissetorial. O que isso quer dizer? Aqui, hoje eu moro na Califórnia, numa cidade chamada Davis, que é uma cidade extremamente sustentável, com um plano de ação climática maravilhoso, exemplar, genial, e que funciona muito para uma população pequena, uma cidade universitária, enfim, e que é uma das melhores cidades em termos de gestão sustentável e ações e práticas tanto individuais quanto familiar, enfim, tem índices ótimos, só que é uma cidade de classe média, uma cidade que não tem os mesmos desafios de segurança pública que a gente tem no Brasil, então, não. Comparar, por exemplo, é muito injusto, porque tanto em dimensão quanto índice populacional e possibilidades, né, tem várias campanhas para carros elétricos, bicicletas elétricas, enfim, uma realidade meio distorcida quando eu penso na minha cidade, em São Gonçalo, por exemplo, no Rio de Janeiro e no Brasil. Então, eu faço essa comparação porque os desafios que a gente tem hoje no Brasil, e sociais, raciais, índices de violência, a gente tem muitas prioridades para resolver hoje na agenda social do Brasil, que não estão à frente da agenda climática, mas eu acho que eu vou adorar ouvir a Léo sobre isso, mas acho que hoje há um conflito de narrativas, né, sobre o que vem primeiro, o que, que a gente consegue resolver primeiro. E isso pensando no exercício de escuta da periferia, muito interessante ouvir, né, o quanto, às vezes, quando a gente quer trabalhar a educação climática no nível mais profundo, vem essas outras preocupações. Eu estou preocupada em sobreviver, eu estou preocupada em pagar minhas contas, comer melhor, como é que eu insiro esse debate também como prioritário na minha comunidade, nessa favela, nesse lugar, nesse território. Então, existem vários desafios sociais para a gente lidar, enfrentar e, entre muitas aspas, superar, que às vezes competem com essa narrativa da agenda climática brasileira e nacional. Então, eu acho que hoje a gente tem desafios de um país que, infelizmente, perdeu um pouco do protagonismo na agenda global por conta da nossa gestão, por conta do nosso governo federal, e o quanto a gente está resistindo para mostrar que a sociedade civil é muito mais do que o governo federal, e o quanto a gente, as nossas propostas, as nossas iniciativas, os nossos movimentos, as nossas propostas, os nossos protestos, desculpa, as nossas vozes, elas ainda resistem num governo que
negou tanto da ciência, negou tanto da justiça climática, negou tanto de direitos básicos da nossa população. Então, eu vejo como um conflito de narrativas que a gente tem no nosso país e de necessidades urgentes para se resolver no campo social, no campo racial, no campo de gênero, no campo da interseccionalidade, que compete um pouco com a narrativa da governança climática nacional. Isso, acho que assim, tua pergunta ela é super interessante, né, da questão dos distanciamentos, né? Acho que primeiro tem uma questão de origem aí, né? Como que o tema de clima se inseriu na democracia brasileira, na sociedade brasileira, né? Acho que e aí olhando muito para os processos de negociação climática, né? E logo de construção de uma governança climática que se estabeleceria para dar conta da agenda, né? Acho que tem uma coisa de distanciamento aí que primeiro está no nível institucional, né? Segundo, acho que tem o próprio distanciamento que é em relação à ciência do clima, né? Só que desse distanciamento em particular, eu acho que a gente, o Brasil não tem nem que ter preocupação, porque eu acho que a gente tem um protagonismo que ele está dado, né, desde o início em que o tema do clima emerge como um dos temas ambientais, de preocupações ambientais aí em nível internacional, né? Protagonismo brasileiro, isso dentro do campo da ciência, acho que não está nem em disputa, e, aliás, foi ele um dos responsáveis para que estivesse no centro e colocando o Brasil no centro do debate e das tomadas de decisões, né, inclusive inspirando princípios como os princípios das responsabilidades comuns, porém diferenciadas, enfim, várias questões que dão um tom político de como a agenda pode avançar, né, ou como a agenda tem avançado. Então, nesse sentido, eu acho que tem um lugar que nos devolve, né, resgatando o que tentei contribuir hoje, assim, falar um pouquinho hoje, que é da questão do desenvolvimento. Assim, a gente tá colocado para a gente um desafio que é como que nós vamos construir uma agenda que possa influenciar diretamente em processos decisórios e tomadas de decisão que tem a ver com projeto de nação, projeto de país. Nisso passa tanto pela esfera institucional, né, e democrática, das instituições, então, do governo, da governança, seja lá como ela está colocada, em que nível, se é municipal, estadual, federal, quanto pela compreensão e percepção das pessoas, né, sobre por que é importante manter a floresta em pé. Não é só porque a floresta é bonita, não é só porque a biodiversidade é linda, não é só porque, né, são lindas as árvores gigantes da Amazônia, né, porque são lindas a vegetação do Cerrado, ou como é lindo, apesar dos processos de desertificação, estar na Caatinga, né, ou o que resta da Mata Atlântica, ou o que se tem de Pantanal ainda. Não é por isso só, né, não está só nesse lugar. Né. É projeto de nação, de disputa de futuro, de como que as cidades vão ser edificadas, preservando, mantendo, conservando esse verde. Por que que o verde é importante para a nossa saúde? Né? Porque ele controla calor, absorve, emite. Sabe? Então, são percepções que estão fora de uma lógica que está consensuada, que está na compreensão, no entendimento das pessoas. É menos só por uma questão de resistências, de sobrevivências nesse aspecto, né? Acho que é uma questão de disputa. Nesse lugar, o distanciamento, eu acho que ele não deve ocorrer, ele deve ser mitigado de todas as formas. Então, pode entrar governo, sair governo, como é que as populações indígenas, as populações negras, as populações ribeirinhas, tradicionais, jaraseiros, de novo, quebradeiras de coco, estão incidindo nos processos decisórios que vão estar e estarão estritamente relacionadas a seus territórios. Faltando uma questão não só de novo, né, de mitigação de riscos, de adaptação a esses efeitos, mas contribuindo para a construção de ações, de políticas, de práticas, de projetos, que visem um futuro compatível com 1,5 graus, né?
Enfim, então, me parece que tem um lugar que eu enfatizo muito, né? É uma questão. Eu estou falando de desenvolvimento porque também é o conceito que está sendo colocado. E acho que nessas próximas eleições a gente vai ter aí ciclos de discussões desenvolvimentistas, olhando aí para os cenários que se desenham, que não importa qual que seja o governo, né? Como que estão pensando esse desenvolvimento, né? Como que esse desenvolvimento está sendo colocado para as pessoas? Então, me parece que em todos os níveis, assim, o Brasil tem muito a contribuir. A gente tem muito a contribuir. Acho que não tem. Acho que o que nos aproxima é a importância, o nosso protagonismo. O que tem nos distanciado, evidentemente, em nível institucional, são os recentes retrocessos. Mas eu acho que tem questões que são muito simples, assim, que, como eu falei, a gente fez um pequeno material lá em 2018, e colocava isso, né, que a questão racial, a questão climática, a questão social, elas são todas indissociáveis entre si, né? Então, o que eu acho que a gente tem são muitas oportunidades. Eu queria um passo assim que versasse, como você falou, Isvi, né? Não olhar para assim, o ponto de vista numa crise de fim do mundo. Está numa crise de fim do mundo. O que a gente tem que falar desse futuro, desse mundo que está aí, na verdade, que vai continuar existindo, tá? Ele vai continuar existindo com mudança do clima e sem mudança do clima, né? Como é que essas pessoas vão continuar existindo nele? E em que lugar? Né? Acho que tem um pouco desse lugar para a gente se provocar um pouco mais. Muitíssimo obrigada pela fala de vocês. E só comentando um pouquinho, e a gente viu isso que a Andrea falou da população querendo se impor mais na COP26, que a gente viu uma sociedade civil muito bem organizada e querendo tomar espaços. E hoje a gente tem um governo que vai apresentar uma nova NDC no final do ano. Mas uma NDC secreta ainda, que ninguém sabe o que que está escrito, mas ainda assim um retrocesso para a gente. E principalmente nesse ano é extremamente importante a gente votar e votar vendo o que essas pessoas estão trazendo para o mandato delas. Não ali só apertar números, mas realmente ver o que que as pessoas estão trazendo para o nosso futuro e para que a gente consiga aqui, né? Não só a terra, mas que a gente também. Quero ter netos, quero me casar um dia, quem sabe? Então, continuar gerando pessoas para esse mundo. E finalizando, já estamos aqui nos nossos minutinhos finais. Então, voltar para Andreia e Leonides, primeiramente, foi um prazer conversar com vocês. Minha mente sempre explode e sempre fico assim, pensando um milhão de coisas diferentes quando eu escuto vocês duas falarem. Então, para mim é um grande prazer estar junto de mulheres pretas tão potentes e tão armadas de não só de grandes universidades que vocês têm, de grandes doutorados, mas também de vivências muito perto da realidade que a gente vive. Então, assim, para mim sempre é uma felicidade estar perto de vocês. Então, eu passo a bola para a gente trazer essas considerações finais e fechar esse painel que foi extremamente incrível e, para mim, assim, engrandecedor demais. Obrigada pela sua mediação, obrigada por todas as considerações que você colocou durante a sua mediação, o quanto eu aprendi aqui com vocês duas, o quanto é sempre realmente uma honra estar com vocês virtualmente e que saudade de estar pessoalmente com a Léo. A gente se conheceu na COP do ano passado, Ives, então acho que eu fico muito feliz te reencontrar nesse espaço. Eu queria encorajar assim a quem está ouvindo agora ou então, enfim, no futuro próximo, a se encontrar nessa discussão, né? O quanto a justiça climática te atravessa nos seus estudos, na sua realidade geográfica, enfim, na sua realidade familiar, no seu grupo social. Sempre quando me vem uma pergunta de diferentes lugares, né, o que eu posso fazer pela justiça climática, me parece uma pergunta que às vezes falta tanto entender um pouco do conceito local, do conceito nacional, como isso se reflete no global. Então, para além do que cada um pode fazer de leituras, enfim, de votar conscientemente em candidatos e candidatas que
tragam essas pautas para o centro, pautas que têm um olhar de justiça climática para os seus planos, para as suas cidades, enfim, para as regiões do nosso país, que existe um movimento de tentar se encontrar no meio desse conceito e no meio dessa discussão, né? Então, tudo que a gente falou aqui, diferentes perspectivas, diferentes exemplificações e diferentes problemas, assim, onde que você que está assistindo a gente se encontra em alguma medida mais forte ou menos, quais caminhos das suas escolhas profissionais, pessoais, te aproximam para esse tema de justiça climática, que é um tema intergeracional e que diz respeito ao nosso futuro. Então, a Ivy disse aqui que quer se casar, quer ter filhos, enfim, a gente tem tantos sonhos a realizar e a gente tem um cenário emergencial climático tão catastrófico. Então, como que a gente se encontra nessa realidade de reconhecimento da justiça e, ao mesmo tempo, esse olhar para essas populações e, ao mesmo tempo, de formular um futuro que a gente deseja experienciar, apesar de todas essas ameaças, apesar de todas essas notícias e a despeito de todos os contratempos climáticos e ambientais que a gente tem enfrentado. Então, eu deixo essa pergunta de reflexão, assim, para quem assiste, para quem participa e para todas nós, né, que temos diferentes desafios ao longo da nossa jornada e a gente precisa repensar. Bom, Isvi, Andréia, para mim foi um super prazer. Um prazer maravilhoso de novo, é sempre prazer quando a gente se encontra, fiquei muito feliz de participar, embora muito cansada, espero que eu tenha conseguido contribuir. Agradeço a Juliana, de novo a Eliane, ao Rafael e também a Paula, que estava aqui hoje, puderam nos apoiar, né? Fiquei muito feliz de estar aqui com vocês. Eu acho que, assim, de contribuição final, né, acho que a gente tem um desafio aí pela frente, não só de pluralizar e democratizar mais a agenda do clima, para que ela faça parte da percepção, da construção desse dia a dia, né, das prioridades, do que deve ser prioritário ali para a população brasileira, mas a população do mundo. Mas acho que esse desafio também nos coloca oportunidades muito importantes, né, sistêmicas de construção, de novo, de novos repertórios, de novas práticas, de construção de novos arcabouços conceituais, intelectuais, que possam pautar nossas vivências nesse dia a dia, né, como o próprio conceito de justiça climática e muitos outros. Talvez quando a Juliana me convidou, não sabia, né, que eu não era... não tinha um alinhamento automático com esse conceito de justiça climática, acho que ele faz parte de um campo mais amplo, mas acho que a mensagem ficou dada, que eu acho que é na base da justiça, mas sobretudo da igualdade e dos direitos, né, que a gente vai ter aí um futuro não só que a gente pode construir, mas sobretudo um futuro que a gente quer. Então, agradeço e desejo muita saúde para vocês. Saúde, gente. Bom, eu gostaria de agradecer enormemente vocês, as contribuições, estava aqui me deleitando e querendo conversar muito mais, mas eu queria especialmente agradecer a Svilaine, a Leonildes, a Andréia, a Eliane e a Paula, que puderam fazer esse apoio para a gente em Libras, o Rafael que está aqui nos bastidores, e ao público que acompanhou a gente ao vivo ou que está vendo ou revendo esse bate-papo no futuro, porque está gravado aqui no YouTube. Para quem quiser continuar acompanhando a programação do Sesc Pinheiros, dá para se inscrever aqui no canal ou seguir @SescPinheiros em outras redes. Um abraço e até a próxima, gente. Obrigada.